Oração da noite para dormir em paz. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Querido Deus, te agradecemos o teu amor e o cuidado especial que tens por nós, assim como agradecemos esta noite e pelo dia que acaba de terminar. Sou grato pelos momentos de caos e os momentos de silêncio, pois todos os momentos nos ajudam a amadurecer e aprender.